Está pensando em contratar o plano de saúde da Bradesco Empresarial em São Paulo? Neste vídeo nós vamos te falar tudo. Mas antes de iniciarmos de fato, eu gostaria de informar que sabemos a importância do seu tempo e que por mais que o nosso conteúdo seja relevante, quando o assunto é plano de saúde, cada empresa e pessoa tem a sua particularidade. Então, se você quiser ganhar tempo, antes de assistir esse vídeo até o final, eu recomendo que dê um pause e chame um de nossos consultores através do nosso WhatsApp ou site e envie a sua solicitação, assim você terá um especialista atuando para solucionar o que você deseja. Fez sua solicitação? Então vamos para o vídeo. Olá, estou muito feliz de estar mais uma vez em sua companhia em mais um vídeo do canal da Compare Plano de Saúde. Sou Daniel César, consultor de seguros e especialista em planos de saúde. E neste vídeo da Bradesco Saúde Empresarial, nós vamos te falar tudo sobre formatos de contratação do plano da Bradesco, abrangência, categorias e as acomodações das categorias, hospitais e laboratórios em destaque na rede credenciada, coberturas, carências, valores e como contratar o seu plano Bradesco sem dor de cabeça, com desconto cashback e mais cortesia. Então aí, já vai deixando o seu like, se inscreva no nosso canal, que após a vinheta eu vou te contar tudo. Formato de contratação da Bradesco Saúde em São Paulo. Bom, a Bradesco possui dois modelos de contratação. O primeiro é o modelo opcional, onde não há obrigação de incluir todos os sócios e funcionários vinculados ao CNPJ. Já o segundo modelo compulsório, é necessária a inclusão de todas as vidas que estão vinculadas a este CNPJ. Entretanto, essa tabela vai ter um melhor custo-benefício. Abrangência, categorias e acomodações dos planos Bradesco Saúde Empresarial em São Paulo. Todas as categorias da Bradesco possuem atendimento em todo o território nacional. Os planos Bradesco Saúde Empresarial incluem as seguintes opções. Categorias Nacional Flex, Ideal 1, que possuem acomodação e enfermaria, a qual você divide o quarto com até duas pessoas, e apartamento, aqui você possui um quarto somente para você, o quarto individual. E as categorias Nacional 2, Top Plus e Top Premium, são disponibilizadas apenas na acomodação apartamento. E caso você tiver qualquer dúvida relacionada às categorias, acomodações do Plano Bradesco, ou qualquer outra dúvida sobre plano de saúde, basta buscar Compare Plano de Saúde mais o tema, que você vai encontrar tudo em nosso site ou aqui no nosso canal. Rede credenciada da Bradesco Saúde Empresarial em São Paulo. A Bradesco Saúde Empresarial oferece uma ampla e excelente rede credenciada. Vou citar só os destaques, pois a rede é muito extensa. Se você quiser receber ela completa, basta solicitar com o nosso time através do nosso WhatsApp. Os hospitais em destaque na Bradesco são 9 de Julho, Samaritano, BP Mirante, Infantil Sabará, a Rede São Luís de Hospitais, Hospital Sírio-Libanês, Moriá, Vila Nova Star e Albert Einstein. Destaque para a rede de laboratórios Fleury, Delboni, Femi, a mais, entre outros. Coberturas e carências da Bradesco Saúde em São Paulo. A Bradesco Saúde oferece todas as coberturas de acordo com o rol de procedimentos e eventos da ANS. As suas carências seguem os padrões para novos clientes e ela reduz carências para plano compatíveis ativo há mais de 6 meses. Converse com a nossa equipe e veja como ficam as suas carências na Bradesco Saúde. Valores dos planos Bradesco Empresarial em São Paulo. Bom, antes de falar aqui dos valores, eu tenho que informar que se achar o preço inicial elevado, converse com a nossa equipe para estudarmos uma melhor opção para sua empresa. E lembrando que todas as informações aqui, principalmente sobre valores, podem sofrer alterações sem nenhum aviso prévio. Então vamos lá. No plano empresarial da Bradesco Nacional Flex, os valores estão a partir de R$ 542,81, para uma faixa etária de 0 a 18 anos e na tabela com compulsória. Agora, já na categoria Top Premium 10, que é a categoria mais alta do plano, os valores estão a partir de R$ 2.468,51, porém nas mesmas condições anteriores de tabelas. Benefícios Bradesco Saúde. Segundo opinião médica, trata-se de uma consulta sem custo adicional com profissional especialista com o objetivo de enriquecer o diagnóstico por meio de uma avaliação diferenciada. E ainda você conta também com descontos em farmácias, assistência em viagem, Bradesco Saúde, concierge, meu doutor Bradesco, reembolsos que vão entre R$ 109,76 até R$ 1.097,58 para consultas médicas, entre diversos outros benefícios. E
E agora eu vou deixar com vocês 5 dicas de extrema importância para você contratar o seu plano da Bradesco Saúde sem fraudes e dor de cabeça. E a primeira, escolha uma corretora de confiança especializada em planos de saúde. A segunda, pesquise o Reclame Aqui da corretora. A terceira, pesquise as avaliações no Google. A quarta dica, pesquise processos no Jus Brasil. E a quinta dica, veja se a corretora está com um cadastro ativo na SUSEP. Seguindo essas informações, você vai minimizar muito a chance de sofrer alguma fraude na contratação do seu plano de saúde. E orgulhosamente, a Compare possui todos os requisitos citados, além de estarmos entre os campeões de venda dos produtos Bradesco Saúde. Pelos últimos 5 anos consecutivos, somos hoje a corretora mais bem avaliada do Google. Possuímos ainda um programa exclusivo de fidelidade para os nossos clientes. Garantimos a excelência em atendimento e ainda mais, descontos de até 40% no valor da primeira mensalidade. Claro, que pode alterar de acordo com a categoria escolhida. E você informando o nosso time que está vindo aqui através do nosso canal ou mídias sociais, temos uma surpresa especial para quem incluir o plano odontológico na contratação do saúde. E você ainda conta com toda a qualidade da Bradesco. E aí, você contaria com toda a segurança dos planos da Bradesco Saúde para cuidar da saúde da sua empresa e da sua saúde? Deixe sua resposta e dúvidas aqui nos comentários. Teremos o prazer de esclarecer todas elas. E aproveite também para deixar o seu like, pois ele é de graça e ajuda muito o nosso canal. Além disso, o YouTube pode recomendar nosso vídeo para mais pessoas que também podem se beneficiar deste conteúdo. Siga nossos perfis no Instagram, Compare Seguros Oficial, Daniel César, Compare Plano de Saúde, Rafael Yamamoto, Plano de Saúde. Bom pessoal, vou ficando por aqui, deixando com você o meu forte abraço, ansioso para encontrá-lo no próximo vídeo e lembre-se, Compare Plano de Saúde, compare, contrate, economize para sempre, planos de saúde.